Fala aí, pessoal, começando mais um vídeo de pescaria, mais um vlog de pescaria, diretamente aqui do Rancho Mutuca, de pesca esportiva. Eu queria primeiro apresentar para vocês o quarto antes que ele fique bagunçado. Estamos sexta-feira aqui à noite, a gente já vai amanhecer aqui na beira, então vai ser bom para pescar, pegar peixe de manhã cedo. E vamos voltar domingo, meio-dia. Então espero que a gente consiga trazer muito peixe grande e agradecer a parceria do meu amigo Thiago, beleza? Pela parceria aí, pela ajuda que ele tá dando pra gente fazer essa pescaria. Vou mostrar um pouquinho do quarto como é. Ó, olha o quarto que eu tô. Tem uns armários aqui. Tem um local pra pendurar as roupas. Pra quem vai fazer uma expedição de mais ou menos uma semana, é importante ter esse negócio aqui de armário, tudinho. E aqui, ó, os quartos têm quatro camas, sendo duas sendo beliche. E o banheiro, chuveiro elétrico, bem padrão mesmo, ainda mais para quem está no meio do rio. Então é isso, pessoal. É só uma introdução básica aqui amanhã de manhã e depois a gente vai pegar mais peixe grande, se Deus quiser, hein? Então fiquem ligados aí. Tô junto com meu pai. Amanhã vocês vão ver ele aí no vídeo, beleza? Até amanhã então. Falou. E aí, pessoal, bom dia. Vamos lá pescar. Tô aqui com meu pai hoje. Dá um salve aí, pai. Dá um oi aí, pai. Vamos lá. Tô com o piloteiro Messias aqui do Rancho Mutuca. Como é que faz? Só puxar, é nóis. E aí, vamos ver se a gente pega uns grandes aqui, hein? Secou bastante desde do dia que eu vim. Ainda vou passar mais imagens pra vocês que eu fiz um trabalho aqui do Rancho Mutuca de mais ou menos 20 dias atrás, de como é que tava aqui, bem pretinho. Agora já tá bem turva a água. Quase no final já da temporada. Vamos lá, final de setembro para início de outubro já. Vamos ver se a gente pega uns macetas aí para mostrar para vocês. Primeiro peixe do dia, pessoal. Parabéns, hein, pai. Ó. Oi. Ó. Toma meia água, mas... Vai, um tá bom. Primeiro peixe. Agora deixa eu passear nele. Vai levantar um grilinho aqui, ó. É, né? Vai, já. Fica aí. Deixa eu fazer muito barulho, não, que tem peixe, mais peixe aí. Virei pra cá. Opa! Deu é banho aqui. Câmera. Deu banho. Primeiro do dia, né? No jig. Aí! Não falha, ó. Faquinha. Ai! Aí. Soltar ele. Soltar o peixe. Tá cansado, hein? Tá bem? Quanto tempo ficou fora? Já. Vai, hein? Valeu. Tá saindo agora. Um dublezinho de peixe aqui, ó, filhotinho, mas tá valendo já. Tá difícil a pescaria hoje. É, olha aqui. A minha é maior, né? É, ó. O jig salvando a pescaria. Ó. Vamos soltar aqui pra pegar mais ali naquele ponto. Falou.
É grande, né? É grande. Pesado pra pôr. Tu viu esse peixe, foi? Não, é? Deixa a fricção mais um pouco. Já viu o peixe? Já liberei já. Não, mas não precisa liberar tudo não. Pode ter pau aí. Tem que segurar mais. Não quer aparecer. Opa, zara de profundidade, funciona mesmo. Vou pegar o peixe aqui logo. Ui. Ah, por isso, pegou na... Não é grande não. Pegou na... No rabo. Pô, tu engatou, é. Diz que tá forte, mas já é grandinho, ó. Olha isso. Cuidado que só é. Só é um. Pega ele. Tá no rabo, é? É. Caramba! Pega ele. Forte, hein? Como é que tu conseguiu pegar esse peixe? Ele não vem, eu vou ter ele, ó. Já viu isso em algum lugar? Porra, pegou pelo rabo, meu irmão. Olha aí, ó. Não sai nem com nojo. Ih, gosto, varei, ó, o rabo dele. Isso que eu distanciar. Chega, não distancia aí. Mais esse Júnior. Foi? Agora foi. Aí, pessoal. O quê? 2,5 kg de peixe? É, deu trabalho esse. Olha aí, ó. Eu pego no rabo, dá um zoom, pai. Jig! Hoje tá difícil a pescaria, hein? Graças a Deus entrou esse aqui, ó, pra dar um trabalho. Vou soltar. Deixa ele na água. Saiu. Vai. Aqui, pessoal, no mutuca a cota tá zero, então tem que soltar tudo, viu? Lá vai, pode ir. Valeu. É mesmo, hein? Eu peguei agora. Olha, pegou bem fisgado. Pega a linha. Mutuca! É gostoso brigar com um desse já, né? Já. Vamos soltar. Pegar mais grande que tem aqui. Olha aí. Bora, solta aí. Logo, pô. Quero pescar, cara. Foi, já. Já? Aí, pessoal, final do primeiro dia, como vocês viram aí, deu pouca ação, mas no final da tarde deu pra brincar bastante. Vocês viram, eu pensei que eu tivesse pego um peixão, mas foi pelo rabo. Primeira vez que eu vejo isso acontecer. E é isso aí. Também queria mostrar pra vocês o bote, acho que deu pra dar uma olhada lá, tudo plataformado,
show de bola, motor elétrico aqui no, na pousada do Thiago, no Rancho Mutuca. Então, recomendo aí pra vocês. Top de linha aqui a pousada e a recepção. Precisa nem falar, né? Muito show. O Avelino e o Thiago estão de parabéns aí pelo local. Então é isso que eu queria falar pra vocês. Amanhã espero que a gente pegue um bruto, beleza? Grande abraço. Até a próxima. Já vai deixando o like aí no meio do vídeo. Falou. Até amanhã. Fui. Aê, primeira do dia. Mostra aí, pai. É grandão, né? Gigante do Mutuca. Gigante. Como é da primeira? Mas a primeira tem que ser... Solta com carinho. Vai lá e traz teu pai. Calma, teu pai. Opa! Pronto. Fala aí, pessoal. Terminando de me arrumar pra gente voltar, retornar pra casa. Como vocês já sabem, não vou ficar filmando essa parte de estrada, de balsa, que é meio chato, né? E é isso aí. Agradecer novamente o Thiago, o Avelino, pela parceria aí. Hoje saiu um tucunaré de 8 kg do Avelino, então recomendo muito aqui no Mutuca. O Rio Mutuca tem muito peixe grande. E além de que eles estão fazendo esse negócio de preservação, né? Cota zero. Nem que seja um pra comer, então vai ser ótimo pra preservação aí do rio. E vai vir muito peixe grande ano que vem, se Deus quiser, então... É isso aí. Já lembrem de se inscrever no canal, curtir o vídeo e compartilhar principalmente com seus amigos aí que pescam, que gostam de pesca esportiva. Beleza? Um grande abraço e até a próxima. Falou!